Temos agora o primeiro painel desse seminário, cujo tema é Água no Brasil, perspectivas científicas, éticas e jurídicas. Temos, portanto, como presidente deste painel, o conselheiro do Conselho Nacional do Ministério Público, o senhor Luciano Nunes Maia Freire, e gostaríamos de convidar os painelistas, o senhor Paulo Salles, que é biólogo e presidente da Agência Reguladora de Águas, Energia e Saneamento Básico do Distrito Federal e co-presidente do Comitê do 8º Fórum Mundial de Água. Convidamos também o senhor Roberto Crema, antropólogo, psicólogo e reitor da Unipaz. E o senhor Luciano Maris Maia, vice-procurador-geral da República e coordenador da 6ª Câmara de Coordenação e Revisão do Ministério Público Federal, que trata das populações indígenas e comunidades tradicionais. Convidamos para a relatoria dos trabalhos a promotora de justiça do Ministério Público da Bahia, senhora Cristina Seixas Graça. Bom dia, senhoras e senhores. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar os palestrantes, o doutor Roberto Crema, que é antropólogo, psicólogo e reitor da Unipaz, o doutor Luciano Maris Maia, que é vice-procurador-geral da República, coordenador da 6ª Câmara de Coordenação e Revisão da Procuradoria-Geral da República, e cumprimentar também o doutor Paulo Salles, biólogo, presidente da Agência Reguladora de Águas, Agência Reguladora de Águas e Energia e Saneamento Básico do Distrito Federal, a DASA, e também é co-presidente do Comitê do 8º Fórum Mundial de Água. É com grande satisfação que iniciarei os trabalhos na presidência desta mesa, do primeiro painel, cujo tema é Água no Brasil. É um tema de notória relevância, haja vista a atualidade do assunto. Eu gostaria de registrar o comentário geral número 15, preconizado pelo Comitê das Nações Unidas para os Direitos Econômicos, Sociais e Culturais, que afirma o seguinte, professor Luciano, o direito humano à água prevê que todos tenham água suficiente, segura, aceitável, fisicamente acessível e a preços razoáveis para usos pessoais e domésticos. Como eu havia dito, nós vivemos uma situação um tanto quanto paradoxal, pois, apesar de o Brasil possuir 12%, aproximadamente 12% da água doce do planeta, vivenciamos uma grave crise hídrica e pluviométrica. E é a partir de estudos como estes, estudos interdisciplinares, que teremos condições de enfrentar esse problema que assola a humanidade, que é um tema de interesse universal. E a partir de estudos integrados, de estudos interdisciplinares, que serão propostos, por exemplo, neste seminário, Água, Vida e Direitos Humanos, é que teremos condições de buscar o uso racional da água, a sustentabilidade da utilização da água, que vem sendo estudada pela humanidade. E é com grande satisfação que eu passarei a palavra ao biólogo e presidente da Agência Reguladora de Águas, Agência de Águas, Energia e Saneamento Básico do Distrito Federal e co-presidente do Comitê do 8º Fórum Mundial de Água, doutor Paulo Salles, que irá nos brindar com a sua exposição neste primeiro painel, Água no Brasil, Perspectiva Científica, Ética e Jurídica.
Bom dia a todos. Gostaria de saudar os membros da mesa, em nome do Dr. Luciano, e a todos os presentes aqui, e agradecer a oportunidade que me é dada para falar sobre o Fórum Mundial da Água e para participar desse evento que é tão importante. Eu sou biólogo, não sou jurista. Peço desculpas a vocês por algum escorregão que eu possa ter durante a minha fala. Bem, nós viemos aqui para trazer algumas contribuições do 8º Fórum para o subprocesso de juízes e do Ministério Público dentro do processo temático do 8º Fórum Mundial da Água. Eu já vou explicar um pouco mais, mas vocês já vão vendo qual é a nossa intenção. Bem, nós estamos falando num momento em que, em algumas partes do país, há água demais, em outras, água de menos. E isso é uma coisa que já vem sendo prevista há muitos anos, desde que o IPCC, o painel da ONU relacionado com as mudanças climáticas, se dedicou a elaborar relatórios, divulgá-los e mostrar a ação humana também afetando, vamos dizer, fenômenos naturais de variação de clima e causando problemas cada vez maiores que nós. Então, água demais, água de menos, ondas de calor, todas essas coisas são coisas que nós prevíamos e que agora se tornaram uma realidade. Não é? A gente vê isso no Brasil. Por exemplo, o rio Amazonas já teve água de menos, lugares em que faltou água, efetivamente. E algumas áreas do Nordeste com água demais, inundações, causando sérios danos às cidades, particularmente às populações mais pobres, mais vulneráveis. Então, realmente, existem variações e a notícia não é boa, no sentido de que os próximos anos poderão ser ainda mais complexos, mais complicados do que esse momento que estamos vivendo. Nesses momentos históricos de grande seca, nós percebemos que a água não é apenas uma questão ambiental. Claro que ser uma questão ambiental é importantíssima, não estou de modo algum diminuindo a importância. Mas estou querendo chamar a atenção da plateia para o fato de outras dimensões que são muito afetadas pela falta d'água ou pelo excesso de água e que devem ser consideradas quando a gente fala nos direitos humanos relacionados com a água. Então, por exemplo, a questão econômica, não é? O relatório da ONU do ano passado mostrou que, de cada 4 empregos no mundo, 3 dependem de água. E, desses 3, 2 dependem de muita água. E a gente percebe que, durante as secas, o setor econômico é logo afetado. É o que está acontecendo aqui em Brasília, não é? Nós estamos vivendo um período, estamos entrando no 4º ano com chuvas bem abaixo das médias históricas, e isso nos está trazendo uma novidade. Brasília nunca havia passado por uma situação como essa, e a gente percebe o que isso significa para o setor econômico e significa também em termos de desemprego e outros problemas sociais, certamente outras dimensões que são importantes para que a gente considere. Existem problemas políticos relacionados com a água, isso todo mundo sabe, mas as questões institucionais que se colocam a partir da falta d'água ainda são novas para nós todos. Nossas instituições não estão preparadas para lidar com a falta d'água. Além disso, há problemas de saúde, nós já sabemos, problemas legais, a doutora Raquel já citou vários, alguns problemas científicos que eu vou mencionar, mas, de modo geral, é uma questão científica séria também, que requer muita investigação. E eu entraria até por um outro campo, o próprio aspecto psicológico. Se eu pedir a vocês que pensem num momento idílico, num momento de muita paz, alguém pensaria em estar junto de um mar revolto? De jeito nenhum. A gente iria pensar num laguinho, debaixo de uma sombra, não é isso? O mar nos atemoriza. O mar nos causa medo, muito medo, porque ele é muito grande e nós sabemos quão pequenos somos perto dele. Então, nós temos muitos aspectos, inclusive os aspectos espirituais, que são importantes e que, de alguma forma, estarão tratados no Fórum Mundial da Água. Brasília vai sediar o maior evento sobre água num contexto como esse. E as pessoas perguntam, será que isso vale a pena? Vocês estão investindo, vocês estão fazendo esse esforço todo? E se faltar água durante o fórum? Nós estamos aqui trabalhando para que isso não aconteça, naturalmente, a DASA
é justamente uma agência reguladora que trabalha nessa questão da crise hídrica, mas vale a pena sim. E o governo do Distrito Federal, particularmente o governador Rodrigo Hollenberg, foi muito forte, corajoso e enfático ao aceitar o desafio de fazer um evento tão grande, de tanta responsabilidade, dentro de uma crise que o país atravessa e que o próprio Distrito Federal atravessa. Bem, nesse contexto, que contribuições a gente pode trazer aqui para esse subprocesso de juízes e do Ministério Público? Vamos falar um pouquinho sobre os objetivos, os compromissos brasileiros, os componentes do fórum. Vamos fazer alguns comentários sobre a legislação brasileira e a capacidade de resolver conflitos nas questões sobre o uso da água, com o apoio da ciência. Vamos falar de alguns desafios que se colocam e, finalmente, algumas contribuições, algumas ideias que poderiam, eventualmente, ser aproveitadas aqui. É a primeira vez que o Fórum Mundial da Água ocorre no Hemisfério Sul, como vocês podem ver por esse mapa. A primeira reunião foi em Marrakech, juntou algumas 500 pessoas, mais ou menos, depois em Haia, quando já foram 5 mil, depois foi para o Japão, 12 mil, e o fórum vem crescendo em tamanho e em importância. Não existe nenhum evento da ONU com esse porte para tratar da questão da água. E o fórum, então, né, foi criado pelo Conselho Mundial da Água, que é uma organização da sociedade civil, que tem representantes de todos os setores da sociedade. Esse conselho, que hoje reúne cerca de 400 membros de todos os países, praticamente, aliás, mais 60 países, mais ou menos, e o conselho, então, promove o fórum a cada 3 anos. E nós, então, somos, pela primeira vez, um fórum que está no Hemisfério Sul e que, portanto, tem alguns compromissos. Por exemplo, o Brasil assumiu o compromisso de trazer junto a América Latina conosco. E nós temos feito isso com muito esforço e temos recebido uma grande aceitação também. Então, nunca houve uma participação tão grande de países latino-americanos como teremos agora. E a outra coisa que eu acho importante também, no sentido de popularizar e abrir mais essa discussão, é a realização do 9º Fórum, em 2021, em Dakar, no Senegal. Então, outra área do mundo que precisa muito da atenção, né, que depende muito da garantia dos direitos humanos das pessoas de lá, como daqui, né, no acesso à água e à disponibilidade da água. Então, já tem aí um efeito que eu acho que vai se somando, uma sinergia importante para nós todos. A nossa proposta tem como tema compartilhando água. Compartilhando é uma palavra muito rica, rica de significados, não é? Ela pode significar, por exemplo, o compartilhamento físico da água, não é? E aí, citando a Lei 9.433, a nossa Lei das Águas, artigo 1º e também o artigo 20 da Constituição, a água no Brasil é um bem de domínio público, ou seja, todos nós temos, né, o direito, né, da água, está garantido aí, né? Bom, a gestão dos recursos hídricos deve ser descentralizada. É outro elemento que está consolidado na 9.433. Com a participação do poder público, dos usuários e das comunidades reunidas em comitês de bacia hidrográfica. É uma novidade muito grande comparada com os demais recursos naturais, né? A participação de toda a sociedade. O que, do ponto de vista do compartilhamento, representa compartilhamento de responsabilidades. E é por isso que nós dizemos, todo mundo que bebe água tem responsabilidade sobre ela. Então, vamos todos juntos participar da gestão dos recursos hídricos no país. E, além disso, a água sempre traz benefícios para quem pode usá-la, para quem as usa. E, nesse caso, nós estamos falando dos usos múltiplos, né? O Brasil garante todos os setores da economia, por exemplo, poderem usar a água para fins econômicos, naturalmente, seguindo as regras estabelecidas. Mas há uma garantia de que isso aconteça. Não existe um setor que predomina acima dos outros, embora a gente tenha, na nossa lei, a prioridade estabelecida para o abastecimento humano e para a dessedentação de animais. Além disso, nós temos um foco muito grande na sustentabilidade. Nós colocamos, desde o princípio, o nosso compromisso com os ODS, com os SDGs, né? Os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Todas as nossas ações terão, então, um vínculo com
os objetivos estabelecidos pela ONU e certamente tratarão de economia, meio ambiente, justiça social e essas coisas. Bem, então, resumindo um pouco e avançando, a cultura de paz é aquilo que nós buscamos promover a partir do nosso fórum, não é? Compartilhar pressupõe a predisposição ao diálogo. Diálogo, falar, ouvir, oferecer, aceitar, dar, receber, em clima de tolerância e de conciliação. Né? Evocar esses sentimentos tão necessários hoje em dia, fraternidade, solidariedade, harmonia, para solucionar os conflitos que certamente existem. Buscar essas soluções para os conflitos nesse contexto, por exemplo, das bacias transfronteiriças, que é um problema sério em todo o mundo, e aqui internamente para o país também é um problema que se coloca para nós. Construir relações de cooperação, outro aspecto importante do compartilhamento, né? Para que assumamos responsabilidades conjuntas. E, finalmente, a questão da sustentabilidade, sobre a qual eu gostaria de fazer algumas poucas reflexões aqui. A palavra sustentabilidade tem sido muito usada em diferentes contextos e, frequentemente, sem que se preste atenção em alguns elementos que são importantes. Primeiro, o compromisso entre gerações. Talvez tenha sido a primeira vez em que a humanidade faz um compromisso com a geração seguinte de garantir água na qualidade e na quantidade suficiente para as necessidades das pessoas. O que é pouco citado é que, naquele relatório Brundtland, isso vem com um adendo, das pessoas mais necessitadas. Está certo? Então, garantir as necessidades daqueles mais necessitados sempre, para que a gente tenha, de fato, implicitamente, o direito humano à água respeitado. Não é? Esse compromisso é complicado, porque nós não sabemos nem como usamos, nem para que usamos, nem sabemos como será a vida daqui a poucos meses, e estamos nos comprometendo com a próxima geração. Acho que a melhor coisa, mais segura nessa hora, é lembrar que o ciclo hidrológico, a natureza, é quem melhor construiu os caminhos e a dinâmica da água nesse planeta. Então, a nossa intervenção humana tem que levar isso em consideração em praticamente todas as ações. Não é? Acontece que as ações humanas se fazem sobre sistemas que são cada vez mais complexos. E pensar em resiliência de sistemas complexos traz um adicional muito forte, porque a gente faz uma lista do que seria resiliência. Mas, quando a gente enfrenta, por exemplo, como a situação de Brasília, que recebe 60 mil novos habitantes todo ano, a gente vê que o planejamento desse ano já não vai servir para o ano que vem, porque a gente tem que fazer adaptações para que possa incorporar o crescimento populacional e a decorrência, né, o crescimento de outras atividades, né, dentro dos nossos planos de resiliência. O que requer uma outra coisa que tem que estar sempre relacionada com a sustentabilidade, que é uma capacitação contínua, contínua de nós todos. No caso de gestores públicos, eles mudam praticamente todos os 4 anos, a cada 4 anos eles mudam. Por isso, tem que haver uma capacitação contínua, e, principalmente, que comece na infância, comece na escola. Essa é a capacitação que nós precisamos começar a fazer. Bom, componentes do fórum: um processo político, um processo temático, um processo regional, um fórum do cidadão e um grupo focal de sustentabilidade. Isso tudo está disponível no site do Fórum Mundial da Água. Né? Eu não vou me deter muito, vou passar mais rápido. O processo político nós vamos falar um pouquinho mais, porque nos interessa diretamente. O temático é a espinha dorsal do fórum, ele seleciona os temas, né? E os tópicos que serão discutidos nas sessões do fórum dentro desse processo. E, de uma certa forma, direciona o que vai acontecer no processo regional. Né? São 6 regiões, as grandes regiões, quase continentes, em todo caso, e a gente tem discussões, então, relacionadas ao território, como é que esses temas se repercutem sobre o território. E, pela primeira vez, o Brasil traz o fórum para o cidadão. Então, nós estamos também reforçando muito a participação da sociedade. Nunca houve um fórum com tanto privilégio, no sentido de valorização, de priorização ao cidadão, como o nosso 8º fórum. E, finalmente, o grupo de sustentabilidade, que eu já me referi. Bom, o processo político, tradicionalmente, era feito com a participação de autoridades locais e regionais, parlamentares e governantes, e nacionais também, né, naturalmente. Né? Embora seja um evento da sociedade civil,
Na Coreia, no último fórum, havia 120 delegações oficiais de países representadas no fórum. 10 chefes de Estado, 70 autoridades com nível ministerial e muitos prefeitos, governadores e outras pessoas. Mas faltava quem? Faltavam os juízes e os procuradores. E, por isso, a inovação brasileira de fazer o convite, que foi logo aceito pelo ministro Herman Benjamin, com todo o entusiasmo que lhe é peculiar, e que está trazendo esses frutos maravilhosos. Nós agradecemos muito a presença, a participação do Ministério Público nessa história toda. Nossos companheiros aqui de Brasília, né, do Ministério Público, eu vi o Roberto Carlos chegando, acredito que haja outros deles aqui presentes também. Então, nós, desde o começo, estamos contando com esse entusiasmo, com essa participação. Bem, e a estrutura temática, eu vou passar brevemente também, outra vez, ela está detalhada no site, então vocês podem ter as informações lá. Os grandes temas, né? O clima, que está afetando tudo, e a garantia de segurança hídrica diante dessas mudanças, as pessoas, né? Água, saneamento, saúde, isso aqui é basicamente o objetivo 6, água para o desenvolvimento sustentável, no ambiente rural, no ambiente urbano, água nas cidades, a gestão integrada das águas urbanas e residuárias, a reciclagem, o reuso, a economia circular, grandes temas da atualidade. Os ecossistemas. Eu sou biólogo e, para mim, é uma alegria muito grande ver a mudança. A gente sempre diz que, para as crianças, é preciso pôr água nas plantinhas para que as plantinhas sobrevivam. E agora nós estamos aprendendo que a gente precisa de plantinhas para que a água sobreviva. Isso é uma grande mudança que nós ansiávamos por muito tempo. E, quando a gente vê o trabalho que vocês estão fazendo, o Ministério Público e a sociedade como um todo, no sentido de reconhecer a importância das matas para o ciclo hidrológico, isso é sensacional. Talvez seja uma das maiores conquistas desses tempos atuais. A questão do financiamento, que é sempre um problema, né? Como financiar essa segurança hídrica. E 3 temas que são transversais, né? O compartilhamento, o que seria o compartilhamento, eu vou falar um pouquinho mais, a capacitação, que eu falo um pouquinho mais também, e a governança da água, que é uma das coisas mais importantes para nós todos. Né? Então, aqui eu aproveito para dar exemplos de como é que a gente desdobrou esses temas. Né? Todo tema é desdobrado em tópicos, e esses tópicos são depois desdobrados em sessões. São 9 temas desdobrados em 32 tópicos, e que darão origem a cerca de 95 sessões dentro do grupo temático e mais, quase 200 dos outros processos. Tá? Bom, então estão aqui as coisas que a gente vai tratar: o compartilhamento, o envolvimento de todos, da sociedade civil, homens, mulheres, jovens, idosos, abordagens top-down e down-top, água, diversidade cultural, justiça, equidade. Tá? E a questão da capacitação, que a doutora Raquel falou com toda a propriedade, que é a capacitação de todos, não apenas das crianças, mas também dos membros operadores da justiça, dos membros do judiciário, de modo geral, e do Ministério Público, membros dos governos, membros dos parlamentos, enfim, capacitação de todos. Não é? Então, a educação e a ciência e tecnologia, que não poderia faltar e que é abordada aqui nesse dentro desse tema também. Olhando um pouquinho para a legislação brasileira, eu tenho certeza que os que me sucederão serão muito mais profundos, eu só queria fazer algumas observações baseadas na experiência que nós temos tido nesses últimos tempos, particularmente com o recrudescimento da crise hídrica, né, que é quando a gente começa a olhar alguns problemas que a gente não olhava bem. A nossa Constituição Federal tem um artigo que diz que todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, bem de uso do povo e essencial à qualidade de vida, e, para nós, é dever, e ao poder público também, há o dever de preservá-lo para as presentes e futuras gerações. E o Brasil tem 2 leis, uma de política ambiental e uma de política de recursos hídricos. Quando a gente olha essas 2 leis, a gente vê que a de 1981, do meio ambiente, ela trata de assegurar e proteger a qualidade dos bens, inclusive da água. E a lei das águas trata da disponibilidade de água para uso, né, para as quais ele é destinado.
Então, reparem bem, porque eu acho que aqui reside uma diferença importante dessas legislações. A legislação ambiental é ampla, mas ela olha pela preservação e pela conservação da água. E a lei de política de recursos hídricos trata do uso da água. E o que a gente tem observado, é que nenhuma das duas oferece para nós os instrumentos para a solução de conflitos relacionados com a água. Tá certo? Então, os conflitos não são bem abordados em nenhuma das duas. A pegada, digamos assim, da lei, da lei ambiental, ela é uma. A da lei das águas é outra. E há previsão da integração das duas. No entanto, eu acho que é um dos objetos que deveria ser analisado, porque nós temos carência disso. Eu vou dar alguns exemplos mais adiante. Tá? Bom, eu coloquei também aqui alguns exemplos que eu acho que ficariam... Bom, vamos lá. Conceição do... eu peguei 4 exemplos que seriam, assim, uma oportunidade para a gente mostrar o papel da ciência também. Tá? Então, a concessão do direito ao uso da água, outorga, que é o nosso principal instrumento de autorizações, de dar autorizações para o uso da água. Do ponto de vista científico, nós usamos o balanço hídrico, que é a contabilidade de tudo que entra no sistema e tudo que sai. E, a partir daí, estabelecer os valores que podem ser destinados para uso geral, inclusive para a garantia do meio ambiente. Tá certo? Então, os usos múltiplos têm que ser respeitados e tem que haver uma divisão que leve em conta as características espaciais, temporais e trabalho de modelagem, né? Criação de modelos, de simulação, para que a gente possa avaliar como é que essa água, o uso dessa água vai repercutir no todo. E aqui nós chegamos a uma solução de alocação negociada de água quando surgem conflitos. É um caminho que eu sei que o direito está buscando cada vez mais, que é compreender o papel da mediação. E o trabalho que a ADASA tem feito, por exemplo, aqui em Brasília, é mediação mesmo, é alocação negociada de água. Quando a gente primeiro começou a sentir os efeitos da seca, estavam presentes os primeiros conflitos também entre os agricultores, que pegam água diretamente dos córregos. Fomos lá, mostramos para eles os dados, os números, o volume de água, e chegamos a um acordo em que um pegava de manhã, o outro pegava de tarde, a margem direita pegava num dia, a margem esquerda pegava no outro, coisas desse tipo, no sentido de promover uma resposta para a crise hídrica, que foi muito bem aceita e teve muito sucesso. Não resolveu o problema, porque falta chuva também, mas essa parte, pelo menos, pacificou os agricultores. E a gente já teve na nossa história casos de conflitos graves que até resultaram em ferimentos e, eventualmente, em morte. Bom, outro problema da gente, o enquadramento, que é outro instrumento da lei das águas. Nesse enquadramento, trata-se de metas, portanto, um instrumento de planejamento, estabelecimento de metas para o futuro em relação à qualidade de água e à manutenção e recuperação dos recursos hídricos. Então, a legislação foi definida por meio de instrumentos científicos, aqui de uma forma bem clara, não é? Os padrões de qualidade estão definidos nas regulações do CONAMA, e aqui a gente tem uma meta a ser atingida. Isso significa que nós temos que reduzir a poluição presente. E, para reduzir a poluição do presente, a gente precisa conversar com quem está poluindo, de modo a atender da melhor forma possível, dentro da legislação e com todo o controle possível e desejável, se preferência, a usos múltiplos da água também. Só que o que se faz dentro de uma bacia hidrográfica pode ser que não seja mais aquilo que vem sendo feito, o que repercute muito na economia. Portanto, é um instrumento altamente complexo, para o qual também faltam regras mais claras para serem usadas. Bom, outro exemplo aqui seria o nosso problema com o uso da água potável, particularmente, para fins não prioritários. Por exemplo, a pessoa está lavando a calçada. Nós tivemos muitos problemas aqui com esse tipo de coisa. As pessoas permaneciam lavando a calçada, até que a população, de um modo geral, começou a se opor de uma forma tão veemente que trouxe alguns resultados. Mas, de qualquer forma, qual é o amparo legal para eu dizer para uma pessoa que está recebendo água da Arcaesb, que paga o que passa pelo hidrômetro, que ela não pode jogar água na rua? É o quê? Aplicar multas? Pergunta, porque tem sido a solução. Será que nós aqui, junto de vocês,
podemos chegar a alguns outros mecanismos que permitam a regulamentação dessas coisas. E, finalmente, faço referência aqui e aproveito para saudar minha querida amiga Jane Vilas Boas, né, que trabalhamos juntos nessa discussão, vazão ecológica, que é aquele mínimo necessário para a sustentação dos ecossistemas. Esse é um tema espinhoso em todos os lugares do mundo e creio que será sempre, porque cada ecossistema tem suas características próprias e dificilmente a gente vai conseguir regras que sejam universalmente aplicáveis. Então, o resultado, a gente tem que usar todos os instrumentos científicos na biologia, na ecologia, na geografia, em várias ciências, além da hidrologia, que é a ciência básica para quem está trabalhando com volumes de água, e nas questões de quantidade. E o balanço hídrico, o monitoramento e a modelagem podem nos sugerir o que seria isso. Nós tivemos um problema aqui em Brasília, tivemos uma longa discussão, não é? O Instituto Brasília Ambiental, que era dirigido pela Jane, e a ADAS, então, discutimos um bocado, e estamos ainda em discussão, para estabelecer as regras para definir, num caso específico, o que seria a vazão mínima necessária para manter a qualidade da vida ali. Então, nós temos aqui alguma coisa que vai pedir muito mais do que certamente a mediação. Precisa de um esforço muito grande na ciência e tecnologia. Então, resumindo aqui, o que seriam os principais desafios para a ciência? A hidrologia passar a incorporar as mudanças climáticas, o que significa incluir a incerteza. A hidrologia, ela trabalha com séries temporais estacionárias. De uma certa forma, a gente olha o passado para imaginar o que está acontecendo no presente. Todos fazem isso. Mas agora a gente tem que incorporar a incerteza, que é cada vez maior. Se eu perguntar a vocês, vai chover amanhã? Alguém tem certeza do que vai acontecer? É como se diz aqui em Brasília. Se você diz que tem certeza, é porque você está mal informado. Né? Então, não dá para saber. Realmente, existem muitas incertezas envolvidas e isso necessariamente nos impele a fazer revisão dos nossos métodos de científicos de usar, de abordar a água. Nas demais ciências, conhecimentos básicos. Nós não podemos exigir da ciência conhecimentos imediatos, tá certo? Resultados imediatos. Por quê? Porque o tempo da ciência ele é diferente do tempo do gestor público ou de quem está aplicando a legislação. A gente vive precisando de respostas imediatas, enquanto na ciência básica a gente tem que dar tempo para o conhecimento amadurecer. Só para dar um exemplo para vocês, o que a gente usa no código de barras, tem mais de 200 anos. Quando foram criadas as equações fundamentais que deram origem ao código de barras, ninguém sabia o que fazer com elas, não faziam nada, e aquilo ali parecia tão relevante quanto a curvatura do bigode do camarão. Mas, com o tempo, aquilo foi sendo um instrumento cada vez mais útil, e hoje até a gente faz até monitoramento ambiental com base nessas informações. E, além disso, a gente pode pensar nas inovações, que seriam as novidades trazidas nessa área. Por exemplo, o QR, aquele código de barras, que é muito mais uma salada de pontinhos, mas que incorporou letras ao lado dos números, o que nos permite colocar endereços, textos e outras coisas. Então, são as inovações que a gente está buscando para que a gente possa enfrentar as questões atuais. E aí entra também a questão da tensão superficial, né? Tensão superficial, todo mundo viu um insetinho andando em cima da água. Pois é, aquilo é tensão superficial, uma das maiores propriedades da água. E essa propriedade precisa ser mais bem conhecida e estudada para que a gente possa fazer o efeito oposto, evitar a água de sair, conter evaporação. Ou então aquela questão da coesão, a formação de gotas d'água, que tem sido usada para pegar água de nevoeiro. Né? Vai num deserto, por exemplo, que tem nevoeiro, bota lá uma tela e capta a água do nevoeiro e transforma em água líquida, que é o que nós precisamos. Né? Bom, além disso, tecnologias sociais. Né? Como fazer essa mediação? Como trabalhar mais o uso racional da água? São questões importantes para nós todos e que deverão incorporar, inclusive, os conhecimentos das populações tradicionais. Se a gente quer trazer o público para cá, é claro que a gente tem que trazer as populações tradicionais e os saberes dessas populações. Enfim, precisamos também ampliar nossa capacidade de construir modelos capazes de fazer simulações, previsões e análises de cenários. E aqui eu vejo até uma coisa interessante para o próprio judiciário, que também possa fazer
simulações e que possa analisar as consequências, não é, para nós, a gente diz, os danos da regulação. Quer dizer, como é que a gente interfere e o que a gente pode fazer de errado lá e evita, né? E, finalmente, garantir a todos, o direito de acesso à água, ao saneamento e à saúde, que é um grande compromisso do nosso fórum e daqui também. Bom, olhando, então, para as contribuições que a gente traria para esse subprocesso, eu acho que vale a pena relembrar aqui algumas coisas. Então, promover o aperfeiçoamento do arcabouço legal e institucional dos assuntos relacionados da água, ao uso da água, né? No caso, eu estou falando muito do uso da água, nos poderes executivo, legislativo e judiciário e nas soluções de conflitos pelo uso da água, que são muito importantes. Né? Dar suporte jurídico para acelerar e ampliar a escala da implementação dos organismos, dos objetivos de desenvolvimento sustentável, particularmente aqueles ligados às metas ligadas à água. Construir alianças com instituições científicas e ligadas ao direito e agir por meio de cooperação internacional nos temas ligados à água. Isso é importantíssimo e eu sei que já vem sendo feito de diversas maneiras, né? Agora, precisamos também de um diálogo mais efetivo com cientistas, tecnólogos, formuladores e gestores de políticas públicas e os operadores da justiça, que certamente precisam também desse diálogo. Lembrando que são coisas diferentes os objetivos de trabalho de cada grupo desses. Promover a capacitação dos operadores de justiça, que eu já mencionei, mas também promover um programa permanente de educação ambiental, científica e jurídica sobre água. Educação ambiental já vem sendo feita, mas é muito importante que ela incorpore também os elementos científicos. As pessoas aderem àquilo que compreendem. E a ciência está aqui para nos explicar o que ela sabe, o que ela descobriu e as coisas que são problemas. Então, compreender para mudar de maneira permanente os conhecimentos. Está certo? E a questão da educação jurídica. Eu, ao longo da minha vida de professor, perguntei inúmeras vezes aos meus alunos o que era ser cidadão. A maioria das vezes não tinha resposta. Quando as respostas começavam a sair, que a gente fica provocando, lembravam-se dos direitos. E, rarissimamente, lembravam-se também dos deveres. Então, é impossível construir um cidadão se ele não tem, desde cedo, noção do que é a sociedade, do que ele tem que fazer e de quais são os direitos que lhes assistem. Então, isso é uma coisa também a ser buscada. E, finalmente, olhar para compartilhar água como uma busca de uma cultura de paz mundial. Nós estamos vivendo um momento, como todos sabem aqui, em que tem pessoas mexendo com coisas muito perigosas e com potencial para causar um estrago muito grande no planeta. Então, nós temos que ir na direção contrária. Muitas vezes se diz que a água vai ser motivação para a próxima guerra. Eu prefiro sempre dizer que não. Prefiro sempre dizer que a água é um elemento para nos aproximar, para nos unir. Afinal, nós somos feitos de água. Nós não temos outra fonte de água que não seja a que já está no planeta. Onde é que é feita a água? Onde é que é feita a água? A água é feita nas estrelas e chega aqui por meio de cometas, de asteroides. E foi assim, na origem da Terra, que nós recebemos água que hoje está aqui no nosso ciclo e que é aproximadamente constante ao longo do tempo. Então, essa presença da água é universal. Ela não é só da nossa vida terrestre, ela é universal. Assim como todos os elementos químicos que também são formados nas estrelas e que precederam a água, né, o hidrogênio, o oxigênio, o carbono, pois é, depois veio a água. Então, esses elementos também são universais, o que dá ainda mais essa visão de que somos um todo, não somos únicos, somos um todo. Somos os únicos porque temos o livre-arbítrio, e esse livre-arbítrio tem que ser muito bem usado. Gostaria de citar, como doutora Raquel tem citado, Cora Coralina, quando ela diz, bondade também se aprende. Essa é uma lição que a gente precisa aprender também. Finalmente, está aí uma foto que, infelizmente, é realidade para nós, em nosso país, em muitos países do mundo ainda, e que é uma coisa que já foi resolvida no século XVIII por muitos outros países. Nós, no século XXI, ainda convivemos com isso. E aqui, para nós, a gente tem telefones, Instagram, tira uma foto, manda para o mundo inteiro, faz uma conexão, mas existem muitas pessoas que ainda estão nessa situação. Isso tem que mexer com o nosso íntimo, a gente tem que compartilhar os nossos sentimentos de indignação em relação a esse tipo de coisa e tornar a água uma prioridade na agenda política mundial.
Água para todos, direito à água para todos. Muito obrigado. Agradeço a exposição do professor Paulo Salles e, com muita satisfação, agora eu passo a palavra ao doutor Roberto Crema, que é antropólogo, psicólogo e reitor da Unipaz. Inicialmente, minha gratidão pela oportunidade de estar com vocês nesse seminário tão imprescindível. Agradeço a nobre doutora Raquel Dodge e a doutora Ivana Farina, com quem eu interagi. E o meu objetivo é talvez desdobrar, sobretudo quando Paulo levantou no último item, compartilhar água e cultura de paz. Eu tenho sido um operário de uma Universidade Internacional da Paz, desde a sua pré-história, que nesse preciso ano, 87, concluiu 30 anos. Há 30 anos desenvolvemos no Brasil e no mundo, porque a nossa Unipaz se multiplicou em mais de 20 unidades no Brasil e também em Portugal, França, Bélgica. E quando, na Granja do Ipê, onde nós zelamos por uma área, a área Granja do Ipê, com a comunidade, com outros organismos também que se responsabilizam, nós celebramos os 30 anos em setembro, 7 de setembro desse ano. E o documento final dessa celebração, que se desdobrou em Pirinópolis, com a presença do Jean-Yves Leloup, um cofundador da Unipaz, o documento que engendrou a nossa celebração de 30 anos se chama Água, meu amor. O que é paz? Em Shalom, no hebraico, converge com Shalem. Paz significa inteireza. Por isso que a nossa Unipaz, no Brasil, a terceira criada no mundo, ela se caracteriza diferentemente de Tóquio, da Costa Rica, que tem nobres objetivos, mas não basta o desarmamento, não basta a diplomacia. Nós partimos do princípio de que não é com o paradigma, com a lógica que inventou o problema que nós vamos resolvê-lo. Nós precisamos de um outro aprender a aprender. E, portanto, desde o início, nós postulamos uma educação integral, já que paz é inteireza. E se nós não estamos em paz, é porque não estamos inteiros. Tudo que é inteiro é belo, é saudável, é pacífico, é justo e é sagrado. E nós vivenciamos uma crise de fragmentação, de desvinculação, de dissociação, a mais grave da história conhecida. Nós partimos, então, de uma educação centrada em dois conceitos fundamentais. Um é o conceito da transdisciplinaridade. Não basta o interdisciplinar. A transdisciplinaridade foi convocada pela Unesco, pela Declaração de Veneza de 1986, focando o fato de que a ciência tão importante que o Paulo aqui está encarnando, ela é fundamental, mas ela necessita de realizar um premente diálogo com outras formas de conhecimento. O diálogo da ciência com a filosofia, a arte e a tradição sapiencial. Falando da forma mais sintética,
ciência com consciência. Então, esse conceito está sendo irradiado pela própria Unesco, desde a Declaração de Veneza, passando por outras declarações que focaliza a sustentabilidade. Nós precisamos realmente de um diálogo com outras formas do conhecimento que não sejam meramente as derivadas do racionalismo científico. É preciso integrar razão a coração, sensação a intuição, inteligência masculina, técnico-científica, com a inteligência feminina, artística, a inteligência da poesia, a inteligência da mística. E para falar sobre água, é a nossa responsabilidade perante a água. Nós necessitamos de uma postulação integral. Por outro lado, a nossa visão é holística, que vem do grego holos. Esse preceito que todos nós conhecemos muito bem, pensar globalmente e agir localmente. Para não agir loucamente, eu gosto de complementar, que é o que nós temos feito, infelizmente. Porque há uma educação meramente centrada no fator analítico. Eu sou um analista de data, então eu entendo bem o que é analisar. O que é analisar? É diabolizar. Vem do grego diabolos. Para analisar esse auditório, é preciso fracioná-lo. É buscar compreender o todo pela parte. E é muito importante a análise. Foi a grande conspiração do século XVII, que originou a Idade Moderna e o racionalismo científico. Mas é insuficiente, porque trata-se do pensar global, do olhar global, e não apenas do específico. A ciência analítica, inerentemente analítica, ela tem sido muito competente para investigar e para construir um mundo exterior. Por isso nós chegamos em Marte, nos abismos marinhos, mas ela fracassa quando se trata de chegar em nossos próprios corações. E é por isso que nós precisamos de resgatar uma inteligência que também possa expressar o coração, o sentimento e a intuição, que Krishnamurti chamava a inteligência da totalidade. Há 30 anos, nadamos contra a correnteza. Há 30 anos, eu me sinto muito feliz por estar sendo um operário de uma Universidade da Paz, como voluntário, porque trata-se da perpetuação das novas gerações. Então, quando nós aqui refletimos sobre a questão da água de uma maneira tão lúcida, tão ampla, onde também os aspectos técnicos, científicos são complementados por aspectos éticos e até mesmo espiritual. E o Espírito de Deus soprava sobre as águas, está no primeiro parágrafo do Gênesis. E a própria Unesco busca resgatar a dimensão sagrada da questão que nós chamamos de sustentabilidade. Então, eu penso numa história que eu aprendi com meu amigo Rabino Bonder. E talvez tenha a ver com esse nosso momento aqui. Um rabino reuniu a sua comunidade e disse: eu tenho uma boa e uma má notícia. A má notícia é que o teto da sinagoga está para desabar e vai nos custar milhares de dólares. Impacto. E a boa notícia é que nós temos os recursos para empreender a reconstrução. Alívio. E alguém pergunta: e onde estão esses recursos, Senhor? E o rabino responde: nos bolsos de vocês. A má notícia está aí. O teto está desabando. O que é 11 de setembro? O que é um tsunami? O que é esse momento aqui em Brasília, que nós estamos testemunhando, a situação da escassez da água, a desertificação, é algo impressionante. O teto
de um sistema insustentável vai continuar desabando. Mas nós precisamos focar, boa notícia, nós temos os recursos para empreender a reconstrução. E eles não estão meramente em nossos bolsos materiais, racionais, eles estão, sobretudo, nos nossos bolsos da alma e da consciência, de onde jorram os valores de uma ética com coração. Na Unipaz, nós nos pautamos por uma ecologia integral, a ecologia individual, social e ambiental. Mas é preciso falar da ecologia, eu tenho há 30 anos postulado, do ser. Diz um bom poeta brasileiro, Tetê Catalão, o meio ambiente começa no meio da gente. Todos os nossos programas focalizam inicialmente uma ecologia do ser, porque todos os reinos estão dentro de cada um de nós. O reino mineral, no esqueleto, nos dentes, o reino vegetal, na flora intestinal, na vida vegetativa, o reino animal, na libido, nos instintos. E há reinos também transhumanos, que aponta para o transpessoal. E o ser humano deveria ser, como dizia Tia Chardin, o sacerdote da criação, o espaço onde a própria natureza pode aprender a se saber, a ser, a amar, a servir. Porém, nós sabemos que a nossa família humana encontra-se num momento crucial, e é importante chamar atenção para o aspecto da oportunidade da crise. A crise nos sacode e, às vezes, nos traz um atrito criativo. Nós estaríamos reunidos aqui, milhares de pessoas do mundo inteiro, no 8º Fórum Mundial da Paz. É a crise que, vocês sabem, há um hexagrama do I Ching que aponta para a crise como perigo para os despreparados. Mas, por outro lado, a crise é oportunidade. E essa, eu creio, que é a possibilidade da reconstrução, utilizar essa crise sem precedentes que estamos vivenciando como oportunidade de despertar, de consciência e de evolução. Porém, isso passa por um obstáculo, um grande obstáculo, que na Unipaz é um conceito que nós desenvolvemos. Jean Villeneuve, que é um filósofo francês, o Pierre Vai, nosso perene e saudoso reitor, e eu próprio, nós desenvolvemos o conceito de normose, a patologia da normalidade. É um livro que escrevemos no ano 2000, que se encontra na 15ª edição, já é esse conceito objeto de teses de mestrados e de doutorados, e nós precisamos compreender a normose. Gente normal, gente como a maioria, gente que não se importa. A psicose, alguns dirão que é preciso ter alguma competência para enlouquecer, é preciso ser sensível. Por isso que em algumas culturas da África se honra uma pessoa que é considerada louca, porque ela tem uma sensibilidade para refletir no próprio corpo, na pele e na alma, as contradições sociais, ambientais, culturais. O neurótico, eu digo para vocês, como um psicoterapeuta há mais de 40 anos, são pessoas sensíveis, que vivem uma crise de consciência, que se importam. Insônia. O problema não é nem a psicose e nem a neurose. O problema é a normose, que tem alguns fundamentos importantes que precisamos, eu creio que nesse seminário também, considerar. O primeiro fator da normose é o sistêmico. A normose nem sempre existiu, nem sempre existirá. Ela surge quando o sistema no qual convivemos encontra-se dominantemente desequilibrado, violento, egocêntrico e corrompido. Isso é normal? É se adaptar ao sistema e mantê-lo?
nesse momento em que a nossa humanidade atravessa, as pessoas realmente saudáveis, todas, sofrem de um certo desajustamento lúcido. Paz é bom que se diga, não é você estar numa boa. O oposto da paz é estagnação. Paz é bom combate. Bom combate pela inteireza, bom combate pela conquista de uma humanidade mínima que possa ser irradiada na ecologia social e individual. Portanto, a normose ela surge em momentos como esse, em que grande parte da humanidade encontra-se esquecida de si, o projeto humano. Nós esquecemos o projeto humano, um projeto maravilhoso, de complexidade total, porém que solicita investimento e cuidado. Então, a normose surge quando o que predomina entre nós é a desumanidade. Eu vou dar um exemplo que tem muito a ver com um trabalho meritório do Ministério Público. A normose da corrupção, já foi dito aqui. As pessoas dizem, mas todo mundo faz. Eis uma definição límpida do que é a normose. Todo mundo faz, então, façamos. E algumas pessoas dizem, mas o que eu cometi não foi um crime? É parte de uma consciência empresarial, política. E eu gosto de confiar que nós vivenciamos no Brasil um momento maravilhoso. Na minha geração, eu nunca vi um momento melhor do que esse, porque as questões estão como no Apocalipse. O que é Apocalipse? Vem da mesma raiz de apócrifo, é revelação. Para que a gente possa nos curar de uma doença, é preciso que ela seja revelada, para então ser combatida. E eu creio que nós estamos vivenciando aquilo que pode ser o início de uma cura, de uma normose terrível, que está na base da injustiça e, eu creio, da crise da escassez hídrica. Já foi dito, e eu compreendo que essa é uma palavra que precisa estar sendo transversal, podemos confiar que daqui a alguns anos não será fácil e nem será rápido. A corrupção deixará de ser uma normose para ser um crime. Vocês sabem, nós já tivemos a normose da escravidão. E o Brasil foi um dos últimos países a se livrar dessa normose. Não é que hoje não exista escravidão. Porém, hoje, quem pratica a escravidão sabe que está cometendo um crime. Podemos sonhar juntos que, em função do bom combate, nós poderemos transcender essa normose terrível. A normose também tem um outro fundamento, que é o evolutivo. Em que o ser humano se distingue de outras espécies? Eu sempre me lembro de um amigo, Manfred Max Neff, eu conheci em Mendoza, é um gigante da autossustentabilidade, ganhou o prêmio Nobel alternativo, analisando economia do terceiro mundo. E ele nos dizia, em Mendoza, desde pequeno eu queria saber em que o ser humano se diferencia de outras espécies. É cultura? Não. É inteligência? Não. É humor? Ele encontrou com Harry Lawrence? Não. Há outras espécies bem-humoradas. Um dia, ele conversando com o pai lhe disse, meu filho, não será estupidez? Ele disse que acendeu a luzinha e se tornou o primeiro estupidólogo. A estupidologia é uma ciência que precisamos estudar para compreender a normose. Ela se diferencia da imbecilidade. A imbecilidade é inofensiva, mas a estupidez, ela se reveste de racionalidade. Uma pessoa pode ser altamente estúpida e ter diplomas em universidades célebres, com uma pessoa fazendo um discurso de desenvolvimento
com gráficos e tabelas sofisticadas, como alguém que está serrando o galho precisamente onde está sentado. Eu penso no Jacques Cousteau. Jacques Cousteau devotou toda a sua vida às águas, sobretudo às águas marinhas. E uma das últimas entrevistas do Jacques Cousteau, ele apontava para a Ilha de Páscoa como sendo o nosso futuro, se nós não corrigíssemos a rota. Ele falava que, enquanto numa cultura tradicional, uma cultura tribal, pensa-se em 7 gerações à frente antes de se tomar uma decisão. Aqui, nós pensamos em curtíssimo prazo, geralmente em reeleição. Isso é grave? E ele apontava para a Ilha de Páscoa. Então, anormose. Eu devo dizer que eu não concordo com Max Neff, a não ser do ponto de vista pedagógico, de fato. Mas eu creio que o que diferencia o ser humano de outras espécies não é a estupidez. Einstein concordava, hein? Einstein dizia, para mim só tem 2 coisas infinitas, o universo e a estupidez humana. E com relação ao universo, eu ainda tenho minhas dúvidas. Mas eu me permito lembrar Confúcio. 2.600 anos, ele dizia que o ser humano, ele se diferencia de outras espécies porque ele é inacabado, ele é incompleto, nós não nascemos humanos, nós nos tornamos humanos. Trata-se de uma conquista e tem a ver com investimento, um investimento evolutivo, muito além do investimento que Darwin nos propôs, porque ele era um naturologista, ele entendeu da evolução natural. Mas você acha que nós chegamos a um Francisco de Assis, a um Nelson Mandela, a um Dalai Lama, pela lei do acaso e da necessidade, pelas mutações genéticas aleatórias e a seleção natural? Como diz Sheldrake, um grande biólogo molecular inglês, seria pensar que você, ao tirar uma barra de ferro para o alto, ao tombar, se torna um relógio suíço. Não há tempo. Nós sabemos que Darwin, do ponto de vista do estudo das borboletas, dos lagartos, ele compreendeu bem. Mas o ser humano é uma mistura de genes e de aventura, como diz um amigo. O ser humano passa pelo investimento. Dá muito trabalho se tornar humano. Trata-se de investir no potencial que cada ser humano tem, de florescer. Alguém pediu para o IP, fale-me de Deus. E o IP floresceu. Talvez só haja uma forma de falar de Deus. É florescendo, como seres humanos que podemos ser. Então, nós diremos, do ponto de vista evolutivo, que a anormose se refere à estagnação evolutiva. É aquela pessoa que enterra seu talento com medo de se tornar plenamente humano, verdadeiro, transparente. Eu penso como Confúcio, e aí nós estaremos falando de uma ética do coração, resumiu toda a sua existência, a sua biografia, com essas palavras: aos 15 anos, orientei meu coração para aprender. Aos 30, eu plantei os meus pés firmemente no chão. Aos 40, não mais sofria de perplexidade. Aos 50, eu sabia quais eram os preceitos do céu. Aos 60, eu os ouvia com ouvido dócil. Aos 70, eu podia seguir as indicações do meu próprio coração, porque o que eu desejava não mais excedia as fronteiras da justiça. Nos dizia Confúcio, o mesmo que os terapeutas de Alexandria, você troca de roupa em 5 minutos, leva-se uma existência inteira para trocar de coração. E essa é a tarefa de uma educação, de um processo saudável de socialização, de aculturação. Mas nós precisamos conspirar para que a alma e a consciência esteja
desde o pré-primário até o pós-doutorado. Mas no modelo que surgiu no século XVII, houve o estabelecimento de um princípio equivocado e perverso de antagonismo entre o sujeito e o objeto, entre o saber e o ser, entre o conhecimento e o amor. E nós precisamos transcender através da integração. Quando nós falamos de educação integral e de um ser humano inteiro, nós estamos falando naquilo que qualquer tradição xamânica ancestral fala. Nós temos na Unipaz a cátedra indígena, eles são os sábios da autossustentabilidade. O Cacá Verá, que é um irmão, ele encarna a cátedra indígena. Nós já realizamos 3 encontros de pajés. Para se falar sobre a água, precisamos de convocar um terena, um tucano, um cacaverá. Porque para um representante da tradição ancestral, falar dos parentes, como é falar da nossa ancestralidade na tradição tupi-guarani? Primeiro se fala nas águas, no povo da terra, no povo das plantas, das árvores, o povo dos animais. Então, os avós, os bisavós, o pai, a mãe, e o povo truvão, o povo arquetípico. Então, é importante considerar a concepção primeva, xamanística, em discursos e reflexões como os que nós estamos fazendo. Eles têm muito a nos dizer. E nós temos também muito a pedir perdão às nossas raízes. Como um povo pode chegar a um equilíbrio, à justiça, se nega a raiz ancestral? Quando os portugueses aqui chegaram e eles aprenderam a tomar banho com os índios e a dançar com os negros, já estava aqui uma cultura 12 mil anos no mínimo. Enquanto nós não honrarmos a nossa ancestralidade, nós sabemos pelas constelações familiares, mas também podemos falar de constelações nacionais, nós estaremos em desequilíbrio. Então, transgredir a normose, se nós quisermos realmente que os nossos netos, bisnetos tenham um mundo vivível, nós precisamos transgredir a normose. Nós temos contas a prestar às nossas raízes, mas também temos contas a prestar às gerações que ainda não nasceram. Então, eu quero concluir com um poema. Eu não sei o nome do autor, que eu escutei uma só vez num congresso internacional de psicologia transpessoal, mas eu gravei algo desse poema. É uma oração que uma criança que não tinha nascido fazia. Eu ainda não nasci. Console-me. Eu tenho medo que a raça humana, com seus grandes muros, me aprisione. Com suas fortes drogas, me anestesie. Com belas mentiras, me engane. E com banhos de sangue, me façam perder de mim mesmo. Eu ainda não nasci. Prepare água para me banhar. Prepare grama para crescer para mim. Prepare árvores para conversarem comigo. Um céu para cantar. Pássaros e uma luz atrás da minha mente, para iluminar o meu caminho. Eu ainda não nasci. Me dê força contra aqueles que vão querer esfriar a minha humanidade. Me dê força contra aqueles que vão querer me reduzir a uma engrenagem, de uma máquina, a uma coisa, de uma face só, a uma coisa. Me dê força contra aqueles que vão querer dissipar a minha inteireza e jogar fora a minha substância.
Porque, se não for assim, para que nascer? Muito obrigado. Eu agradeço e parabenizo a brilhante exposição do Dr. Roberto Crema. E agora quem vai nos brindar com a sua exposição é o professor Luciano Maris Maia. E com muita satisfação eu passo a palavra a Vossa Excelência. Mais uma vez, bom dia a todas e todos. Obrigado a Luciano Maia Freire, como eu digo, Luciano, o moço. A fala da doutora Raquel Dodge já poderia ser a própria fala sobre o tema, a abordagem jurídica do direito à água como direito à vida e um direito humano. Quando os que me antecederam falaram, abordaram várias dimensões sobre o tema, a dimensão científica, na perspectiva do Dr. Paulo Salles, ele que é biólogo, mas, ao mesmo tempo, que antecipou os aspectos jurídicos normativos na legislação infraconstitucional e constitucional. Também na fala delicada, suave, doce, do reitor Roberto Crema, la crema de la crema, do pensamento humanista, me reserva, como nordestino, que também é o caso de Luciano, o nordestino vê na água um bem que vale mais do que ouro. E começa pensando na água, antes dela própria chegar, na alegria que será quando ela vier. E começa fazendo como o Pablo Neruda faz, uma pergunta fantástica. De que sorri a terra com o choro do céu? Chora o céu, se alegra a terra. Porque a água, quando cai no solo, dissolve ali os nutrientes, se enreda nela toda e faz a vida brotar. Essa vida que se transforma em alimento para outros seres vivos, mas também para o ser humano, ela que fica lá guardada em rios subterrâneos ou depósitos aquíferos, mas também que depois volta sob a forma de vapor e se transforma, no que o Raquel falou, nos rios aéreos e chega em todos os lugares. A dimensão da água no estado sólido, líquido e gasoso é muito além do que a dimensão física dos minérios e minerais, tem uma dimensão espiritual. Todas as religiões, todas, têm a água como algo extraordinário. Os cristãos chamam o Cristo de água viva. Aquele que, quem a bebe, nunca mais terá sede e terá vida eterna. Entre os hindus, a água purifica não só o corpo, mas a alma para a imortalidade. Também é assim com as religiões de matriz africana. Os judeus celebram do céu uma chuva com maná e, portanto, também do céu abundam bênçãos e o alimento para o corpo. Portanto, a água é vida. A água é vida. Na nossa legislação, o Código das Águas é de julho de 1934. Em 1934, na década de 30, éramos 40 milhões de brasileiros. De lá para cá, colocamos mais 4 Brasis em cima daquele Brasil. Hoje somos 207 milhões de brasileiros. Naquela época, na década de 30, no mundo, éramos 2 bilhões. Hoje somos 7 bilhões e meio. E o que fizemos? Naquela época, já havia, doutora Raquel, um reconhecimento de que água era um direito essencial para a vida.
Está lá, por exemplo, no seu artigo 34, é assegurado o uso gratuito de qualquer corrente ou nascente de águas para as primeiras necessidades da vida, se houver caminho público que a torne acessível. Se não puder, se não tiver caminho público, você pode ir no caminho privado e acessar a água. Havia ali esse direito. Portanto, desde 34 a 80 anos, que o direito ao acesso à água para as necessidades da vida é um direito básico. E o direito do uso das águas não prescreve. Está dito em 34. A nossa Constituição, que antecipa e amplia o espaço sobre a qual, o espaço sobre o qual a nossa atual lei das águas, a Lei 9.433, de 97, tem 20 anos, veio, também trata da água em aspectos muito relevantes. Antes de chegar na nossa Constituição, como bom paraibano, preciso homenagear Epitácio Pessoa. Epitácio Pessoa foi Procurador-Geral da República, como doutora Raquel, foi ministro do Supremo Tribunal Federal, senador da República e presidente, presidente do Supremo Tribunal Federal. E ele foi presidente da República num momento de grande seca, ou ainda a memória da imensa seca de 1898, que fez com que José Américo de Almeida, outro grande paraibano, tem paraibanos grandes e tem os pequenos como eu. Zé Américo de Almeida escreveu A Bagaceira a pretexto de contar um romance envolvendo Soledade, Soledade que é saudade, que apaixonou-se por Lúcio, filho do dono do engenho, e foi estuprado e tomado à força pelo dono do engenho. Mas ali ele retrata o drama da seca, o drama do retirante, o drama da pessoa expulsa de um lugar, porque no lugar não consegue obter água e, por conta da falta dela, não consegue ter vida. E, por isso, se retira. Se retira de onde não tem água em demanda de onde tem água. E aí, Zé Américo de Almeida escreve em 28 e faz parte do chamado modernismo regionalismo, que ajuda a fazer a denúncia social. Mas, nessa época, havia um esforço muito grande do poder central, do governo central, em realizar obras de infraestrutura para aumentar, onde não havia, depósitos de águas para que a população pudesse ter acesso. Então, é dessa fase a construção dos grandes açudes, a construção do Denox. Ou seja, era um problema em que talvez não se tivesse tanto conhecimento da hidrologia, mas já se tinha bastante conhecimento da hidráulica. E, portanto, havia a necessidade de depósitos hídricos para assegurar acesso à água. Então, é o programa de açudagem que foi extraordinário. É dessa época e até de antes dela a ideia de que precisávamos mudar ou garantir acesso as águas abundantes e férteis e muitas que iam para o mar, perdidas, juntasse as águas salgadas do mar. E aí já é Antônio Pessoa. Ó mar salgado, quanto de teu sal são lágrimas de Portugal? Então, o nordestino via água doce e juntasse a água do mar e salgasse, perdida. E ele então pensava, por que então não fazer com que algo dessa água vá também para adoçar a vida e os amores de onde falta água no nosso Nordeste? Então, a transposição, que gerou muitas dificuldades, ainda agora, apesar de muita tecnologia, em muitos momentos, o desejo de querer fazer a obra no tamanho de um mandato, a obra no tamanho de uma vida, terminou, por vezes, atropelando algumas vidas, atropelando aspectos ambientais relevantes. Mas a transposição começou a acontecer. E há alguns trechos ou ramais que já ligam
e abastecem cidades no interior da Paraíba, por exemplo. Por coincidência, é um buzeiro de onde vem Epitácio Pessoa. É, não só Epitácio, mas o ministro Jaci Falcão, pai do doutor Francisco Falcão, que é ministro do STJ. Então, naquela época, o aspecto era o esforço para a açudagem, para garantir o acesso à água. Isso vai ser importante porque, quando nós temos na nossa Constituição, nós temos uma mudança muito grande. Na nossa Constituição, nós já estabelecemos que águas de rios que cortam mais de um estado ou servem de divisa entre estado ou de divisa entre o Brasil e outros países são águas públicas federais. E águas de rios superficiais ou em depósito são águas dos estados. O artigo 26, inciso 1, diz: as águas superficiais ou subterrâneas, fluentes, emergentes ou em depósito, são bens dos estados. Ou seja, houve, a partir daí, um esforço para o reconhecimento do caráter público da água. E isso vem dito também na Lei 9.433 como artigo 1º, inciso 1, a água é um bem de domínio público. A água é um bem de domínio público. Portanto, a regra passa a ser, em respeito à Constituição de 88, que a água, porque é vida, a água que é condição de vida, e condição de vida e de tudo mais que acontece. É, com a primeira lei, por exemplo, havia necessidade de disciplinar a água para garantir processos de industrialização, mas não há atividade econômica. A agricultura, 72% da água consumida no Brasil é para a agricultura. A indústria, 22% da água consumida no Brasil é para a indústria. Consumo humano, 6%. Ou seja, as atividades econômicas todas são dependentes da água. Como consequência, o que quer que se faça para ter vida na vida, depois dela, é a água. E por que depois dela? Porque vem dos gregos. Caronte, o barqueiro, cruzava o rio para levar os mortos para o outro lado. E só deixava lá do outro lado se o morto levasse na boca a moeda para pagar a travessia. Do contrário, ia ficar 100 anos nas margens entre a vida e a morte, sem poder ser nem de lá nem de cá. Então, até para a morte, a água é a vida. Até para a morte, a água é parte essencial dessa travessia. Na Constituição de 1988, são celebrados vários artigos, mas há um menos celebrado e, ao mesmo tempo, o que revela que a água, na nossa Constituição, é reconhecida como um direito humano. É o que está, por exemplo, no artigo 200, inciso 6. Cabe ao Sistema Único de Saúde fiscalizar e inspecionar alimentos, bem como bebidas e águas para consumo humano. Ou seja, o capítulo dos direitos sociais que vem, direito à saúde, é um deles, é um desdobramento do artigo 6º da Constituição, por exemplo, reconhece a água para o consumo humano como um direito humano essencial. No âmbito do direito internacional dos direitos humanos, o Luciano Maia, o moço, Luciano Maia, o grande, aqui à minha esquerda, já fez referência a um comentário geral número 15 do Comitê de Direitos Econômicos, Sociais e Culturais. O Comitê de Direitos Econômicos, Sociais e Culturais monitora, interpreta o Pacto Internacional de Direitos Econômicos, Sociais e Culturais, que o Brasil assinou em 92. Há 25 anos, esse pacto integrou o Estado, o ordenamento jurídico do Estado brasileiro. E o Comitê de Direitos Econômicos, Sociais e Culturais não só examina e aprecia os relatórios periódicos dos Estados, a partir dos quais identifica boas práticas, identifica
como os Estados estão interpretando as suas obrigações e delas se desincumbindo, mas também o comitê tem a possibilidade, exatamente em razão desse aprendizado coletivo a partir das experiências dos Estados nos seus relatórios, a emitir uma opinião acerca do conteúdo e do alcance do direito e das obrigações previstas nesses tratados. E o comentário geral número 15 é exatamente sobre o direito à água, the right to water. E no direito à água, logo a afirmação já mencionada pelo doutor Luciano, que é o direito humano à água faz com que cada qual seja titular de água suficiente, segura, aceitável, fisicamente acessível e economicamente suportável para o seu uso pessoal e doméstico. Nesse contexto, ele faz também referência a alguns tratados internacionais onde há uma remissão ao direito à água, expressamente mencionando, por exemplo, a Convenção sobre os Direitos da Criança, em que há um direito à água potável, a gente diz, água pura e própria para ser bebida, consumida. Acerca do conteúdo normativo, e essa é uma contribuição interessante que o direito internacional dos direitos humanos ajuda na interpretação das obrigações do direito constitucional. Ele diz assim, os elementos que o direito à água abrangem devem incluir, devem ser adequados para a dignidade humana, para a vida, para a saúde, nos termos do artigo 11 da Convenção. E diz assim, alguns fatores se aplicam em todas as circunstâncias. Primeiro, disponibilidade. A água deve ser posta à disposição. A água deve ser posta à disposição. Tem um caso, esse merece, certamente já é do conhecimento de vocês, porque é um caso julgado ano passado, daqui a 2 dias esse caso tem 1 ano de julgamento, então, em que o relator, não por coincidência, é o ministro Herman Benjamin. O ministro Herman Benjamin examinou o RESP 1.629.505 do Sergipe, vizinho da gente. O ministro diz, nesse RESP 1.629.505 de Sergipe, o seguinte: a água é o ponto de partida, é a essência de toda a vida, sendo, portanto, um direito humano básico, o qual deve receber especial atenção por parte daqueles que possuem o mistério de fornecê-la à população. Ele se injuriou, ele se indignou com a expressão que a companhia de água disse, mas por que estão reclamando? Só deixamos de fornecer água e por 5 dias, só isso. E ele, que é de uma terra que falta água, é um drama de vida e morte, viu? Ele sentiu que não é só isso. Você está reconhecendo a violação de um direito humano fundamental. Ponto de partida. Água é vida, fonte de outras vidas. Nós, antes de nascermos, ficamos boiando dentro d'água no colo da mãe. Então, nós somos fruto da água, do amor da mãe, antes mesmo de ser da água da mãe terra. Então, há, portanto, primeiro esse reconhecimento desse direito, portanto, o dever de ter disponibilidade. O segundo, que está ali também já no artigo 200 da nossa Constituição, é qualidade, critério de qualidade. Ou seja, é necessário que a água fornecida seja de qualidade. O terceiro é
acessibilidade. Quer dizer, é preciso que se possa ter acesso à água. É, e esse acesso é acesso físico, acesso econômico e sem discriminação. E também há uma informação sobre acesso à informação sobre acesso à água. O que é interessante também nesse comentário, e eu fiz já uma breve referência, professor Paulo e professor Roberto Crema, aqui na abertura, quando nós tínhamos o secretário nacional de Justiça, o Gilberto Vieira, do Conselho Nacional de Direitos Humanos, que tem visitado quilombolas, comunidades indígenas, etc. e tal. Dr. João Aquila, meu querido amigo aqui presente, procurador federal cidadão adjunto, que tem tido uma atuação extraordinária nessa questão dos refugiados da Venezuela e imigrantes de outros países. Quais são algumas categorias, pessoas humanas concretas, grupos humanos concretos, que são particularmente objeto de preocupação nesse comentário geral número 15? As mulheres, as crianças, comunidades rurais, povos indígenas, comunidades nomádicas, os nossos ciganos, doutor André Davi, os ciganos. E quando eu fiz essa referência, professor Roberto e professor Paulo, sobre quantos éramos há 80 anos, é que éramos 40 milhões para esse Brasilzão todo. E, portanto, não tínhamos destruído tantas florestas, não tínhamos soterrado tantos riachos ou córregos, e, portanto, havia muitos espaços para os grupos indígenas e também os ciganos circularem, transitarem e estacionarem, acamparem. Os ciganos, quando chegavam no nosso sertão, eram uma festa. Eram as bandas de forró de hoje, tudo junto. Tinham os produtos comerciais, os utensílios domésticos, as riquezas das mercadorias e a música, a dança. Então, eles eram muito celebrados e sempre ficavam nas fazendas muito bem-vindos. Os dois ranchos principais de Sousa, não por coincidência, morreram recentemente, como grandes lideranças ciganas. Pedro Maia e Vicente Vidal do Negreiro, que era filho também de uma maia. E por quê? Porque circulavam no interior da Paraíba do Rio Grande do Norte, arranchavam-se nas fazendas de parentes meus, e como aconteceu com o filho do dono da fazenda no Abagaceira, os filhos dos donos da fazenda se apaixonavam pelas ciganas bonitas e faziam filho nas ciganas. E as ciganas carregavam o filho e criavam como cigano e davam o nome de família do pai, sem nunca ter ido buscar pensão alimentícia, nem patrimônio, nem nada, porque o que queriam era continuar tendo a liberdade. E o ciclo das águas, ao mesmo tempo também, era o ciclo das mudanças de lugares em busca de outros nichos econômicos. Então, os grupos nômades ainda hoje são mais severamente punidos. Por quê? Porque não tem áreas de acampamento. Ah, o cigano é sujo! Meu amigo, vai inventar você de ficar um dia sem poder ter acesso à água para poder fazer as suas necessidades básicas, lavar sua roupa, o que for? Como é que você fica? E o cigano, justiça seja feita. Se algum de vocês ocorrer de ir a um acampamento cigano, você vai ver que a primeira coisa, a sala de visita deles, são as panelas areadas, como a gente diz no sertão. Limpas com areia, que tira tudo. E fica aquele brilho, parecem espelhos. E aí você, quando chega lá, você vai ver que, refletido o preconceito que você tem contra os ciganos, você vai ver no brilho de espelho das panelas a sua face cheia de preconceito. A menos que você, como recomenda o professor Roberto Crema, também se transforme. Não precise de 100 anos para mudar o seu coração, mas mude nesse contato, permitindo, como a chuva faz, que quando cai em você, dissolva o seu preconceito e converta em respeito. E nisso você vai fazer com que a vida brote de uma forma melhor. Há também os refugiados que o doutor João Aquila trabalha, prisioneiros e pessoas detidas. Há um outro detalhe interessante, e encerro com isso.
prometo que não punirei vocês com essa inundação de bobagens que eu estou dizendo aqui agora. O ministro Herman Benjamin, decidindo um mandado de segurança, isso é coisa interessante, em que uma empresa reclamava de ter sido indevidamente incluída no rol das que têm trabalho escravo ou análogo a escravo. É uma decisão de 2004. Não pensem que se refere a nada referente aos dias de hoje. É quase literatura jurídica. Não sei se esse problema continua sendo verdadeiro no Brasil de hoje. Mas o que me chamou a atenção nesse caso é que, nessa referência do voto do ministro, diz assim: não fornecia água, não fornecimento de água potável. Esse é um dos elementos de reconhecimento de condição análoga à do escravo. É não tratá-lo na dignidade de pessoa humana. Portanto, fazer morrer de sede. E aí eu termino, quase como comecei. Tem a bagaceira, dizia Américo, tem uma frase que se tornou lapidar: pior do que morrer de sede no deserto é passar fome na terra de Canaã. Pior do que não ter água é nós não lutarmos para reconhecer que existe água. O que falta para o reconhecimento da água como direito é o nosso esforço de fazer valer o direito e realizar a justiça. Pior do que morrer de sede no deserto é passar fome na terra de Canaã. Pior do que não ter água é não ter o reconhecimento da água como direito humano e à vida. Muito obrigado. Eu agradeço e parabenizo o professor Luciano Maris Maia pela excelente exposição. E também gostaria de parabenizar mais uma vez o professor Roberto Crema, o professor Paulo Salles e o professor Roberto Crema, pela excelência das exposições que tanto abrilhantaram este evento. E, mais uma vez, gostaria de registrar a brilhante iniciativa da doutora Raquel Dodge em proporcionar, no âmbito deste Conselho Nacional do Ministério Público, esse momento tão importante de reflexão acerca de uma temática de notoriedade universal. E, como já nos aproximamos do meio-dia, eu declaro encerrados os trabalhos deste painel e, às 14 horas, haverá o reinício dos trabalhos com o painel número 2. Muito obrigado, tenhamos um bom dia. Agradecemos, assim, mais uma vez a todos os participantes, ao senhor Luciano pela condução dos trabalhos. Senhoras e senhores, lembrando que no período da tarde, os artesãos de Mariana estarão expondo no hall deste auditório. Faremos, portanto, um intervalo para o almoço, retornaremos pontualmente às 14 horas. Bom almoço a todos.